Amém. Boa noite a todos. Uma boa noite também a você que acompanha essa Santa Missa pelas redes sociais da paróquia. Sintam-se todos acolhidos. Intenções da Santa Missa. Nós estaremos celebrando essa Santa Missa nas seguintes intenções. Falecidos pelas almas do purgatório, Ana Zenu Messias, Francisco Donizete Muniz, José Manuel Generoso, Maria Gabriela Generoso, Olivina de Jesus Nunes, Rovilson Pereira da Silva, Maria José Nunes, José Vitor dos Santos, Augusto Elias Jorge Zenon, Cesarina de Jesus Lima, Lourdes Maria de Almeida, José Vitor de Souza, Moisés Franco, Maria Camargo da Silva, Sebastiana Martins. Em ação de graças, em agradecimento a Nossa Senhora do Carmo, a uma libertação a Santa Rita de Cássia. Outras intenções, pela saúde de Ana Maria, pela cura de uma queda de cabelo e falta de ferro, pelo aniversário natalício de Alito Oliveira. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Santo Estanislau, o amor de Deus é generoso e solidário, sempre, em seu Filho Jesus, revelação plena de seu amor puro conosco. Ele somente pode nos libertar de tudo o que nos oprime e fazer-nos participantes de sua vida. Nele temos plenitude da vida, que dura para sempre. Celebremos também Santo Estanislau, mártir de Cracóvia, na Polônia, que se distinguiu pelo serviço aos pobres e oprimidos, por uma pregação incansável e zelo transformador. Cantemos. Por sua morte, a morte viu o fim. Seu pé ferido, nova estrada abriu, e neste homem, o homem fez e descobriu. Meu coração me diz, amor, meu amor, e se entregou por mim, Jesus ressuscitou. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Boa noite a todos. Boa noite. Caríssimos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos. Hoje nós celebramos memória de Santo Estanislau, mártir da Igreja. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Preparando o nosso coração para celebrar bem a Eucaristia, façamos o nosso ato penitencial. Coloquemos diante de Deus os nossos pecados, confiando na sua infinita misericórdia. Thank you.
Pai, rei que no misericórdia tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Deus todo... Ó Deus, em cuja honra o bispo Santo Estanislau tombou sob a espada dos perseguidores, concedei-nos perseverar firmes na fé e na morte, até na morte. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, eles levaram os apóstolos e os apresentaram ao Sinédrio. O sumo sacerdote começou a interrogá-los, dizendo: Nós tínhamos proibido expressamente que vos ensinasseis em nome de Jesus. Apesar disso, encheste a cidade de Jerusalém com a vossa doutrina. E ainda nos quereis tornar responsáveis pela morte deste homem. Então Pedro e os outros apóstolos responderam: É preciso obedecer a Deus antes que os homens. O Deus de nossos pais ressuscitou Jesus. E a Jesus, não, e a quem vós mataste, pregando a numa cruz. Deus, por seu poder, o exaltou, tornando-o guia supremo e salvador, para dar ao povo de Israel a conversão e o perdão dos seus pecados. E disso somos testemunhas. Nós e o Espírito Santo, que Deus concedeu àqueles que a Ele obedecem. Quando ouviram isso, ficaram furiosos, queriam matá-los. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bendirei o Senhor Deus em todo tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Este feliz gritou a Deus e foi ouvido. Mas ele volta a sua face contra os maus, para da terra apagar sua lembrança. Clama os justos e o Senhor bondoso escuta, e de todas as angústias os liberta. Este feliz gritou a Deus e foi ouvido. Do coração atribulado ele está perto e conforta os de espírito abatido. Muitos males se abatem sobre os justos, mas o Senhor de todos eles os liberta. Este feliz gritou a Deus e foi ouvido. Aleluia, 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 aleluia. O
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Aquele que vem do alto está acima de todos. O que é da terra pertence à terra e fala das coisas da terra. Aquele que vem do céu está acima de todos. Dá testemunho daquilo que viu e ouviu, mas ninguém aceita o seu testemunho. Quem aceita o seu testemunho atesta que Deus é verdadeiro. De fato, aquele que Deus enviou fala das palavras de Deus, porque Deus lhe dá o Espírito sem medida. O Pai ama o Filho e entregou tudo em sua mão. Aquele que acredita no Filho possui a vida eterna. Aquele, porém, que rejeita o Filho, não verá a vida, pois a ira de Deus permanece sobre ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, estamos celebrando o tempo pascal. Tempo em que a liturgia da palavra vai nos apresentando mais profundamente os mistérios da salvação que se deu em Jesus Cristo. No Evangelho de hoje, evangelista João está dizendo para nós que aquele que vem do alto fala das coisas do alto. Aquele que sai da terra fala das coisas da terra. Está dizendo isso para dizer para a comunidade dele que Jesus veio do alto, veio de Deus. Portanto, as palavras que Jesus fala não é dele, mas é do Pai. Se ele não tivesse vindo de Deus, portanto, ele não teria como falar das coisas de Deus. Mas Jesus, ele saiu de Deus, veio até nós. Portanto, aquilo que ele falou é verdade. Aquilo que ele falou é salvação. Podemos acreditar piamente nas palavras de Jesus. Certamente João está insistindo nessa questão, porque na comunidade dele já estava havendo pessoas que estavam duvidando da pessoa de Jesus Cristo. Sabemos que houve uma época em que se dividiu Jesus em dois, né? No pensamento, né? Nas palavras, né? Dizia que Jesus era só humano, outro grupo dizia que Jesus era só divino. Foi preciso acontecer dois concílios na igreja para resolver esse impasse. Para nós é tudo resolvido, mas foi dois concílios. E os dois concílios decidiram, os bispos e o Papa decidiram, que Jesus, ele é humano e divino na mesma perspectiva. Ele tem 100% de humano e 100% de divino. Para nós é muito tranquilo, mas na história da igreja teve um período que foi difícil. Um grupo ficava de lá, o outro grupo ficava de cá e ficavam debatendo. E aí a igreja chegou a essa conclusão. E São João está dizendo justamente, está dizendo isso, que Jesus vem de Deus. Ele vem, portanto ele é totalmente divino, mas ele vem para cá, ficar conosco, participar da nossa humanidade. Então ele é divino e humano na mesma perspectiva. É o nosso Salvador. Podemos acreditar piamente nele, pois ele veio do alto. O que ele fala tem credibilidade, porque ele fala as coisas de Deus. Por isso não precisamos ter receio. Podemos depositar a nossa vida nas mãos de Jesus sem medo, porque o máximo que ele vai fazer é nos ajudar. Mais do que isso, ele não fará. Já na primeira leitura, no livro dos Atos dos Apóstolos, nos mostra os discípulos, aquele grupo de discípulos que nós vimos domingo passado, que estava numa casa de portas fechadas, com medo das autoridades religiosas, agora são corajosos, ardorosos, felizes, entusiasmados, estão lá no Sinédrio, diante das autoridades religiosas, aqueles que mandaram matar Jesus.
Diante deles, eles dizem em alto e bom som: aquele que vocês mataram ressuscitou e nós somos testemunhas. Até então eles estavam com medo, agora eles não só têm coragem, como eles acusam e falam para as autoridades religiosas que eles mataram Jesus, mas ele está vivo. E aí aquele grupo do Sinédrio resolvem matar também os discípulos, mas não fazem nada contra eles, porque havia uma grande população e a população gostava muito dos apóstolos. Assim então deixa eles irem, mas os discípulos agora estão vivenciando a experiência do Cristo ressuscitado e assim dando testemunho com bastante entusiasmo da ressurreição do Senhor. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Preces da comunidade. Invoquemos cheio de fé a Deus Pai Todo-Poderoso, que nos socorre em sua misericórdia, e digamos confiantes: Senhor, dai-nos a paz. Senhor, dai-nos a paz. Pela ressurreição de Cristo, iluminai e guardai o vosso povo, dando-lhe a vida e a paz. Senhor, dai-nos a paz. Pela ressurreição de Cristo, firmai nossos passos no caminho de vosso reino. Senhor, dai-nos a paz. Pela ressurreição de Cristo, alimentai nossa esperança de vida e de paz. Senhor, dai-nos a paz. Pela ressurreição de Cristo, fazei-nos viver na santidade e na solidariedade. Senhor, dai-nos a paz. Pela ressurreição de Cristo, fazei-nos testemunhas vivas da verdade do Evangelho. Senhor, dai-nos a paz. Tudo isso nós pedimos ao Pai, por Cristo Senhor nosso. Amém. Irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba ao Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Aceitai, Senhor, o sacrifício de reconciliação e louvor que vos oferecemos na comemoração do Santo Mártir Santo Estanislau, para que nos obtenha o perdão e nos faça viver em continuação de graças, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações amados. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, o sangue que Santo Estanislau derramou, a imitação de Cristo para a glória do vosso nome, manifesta as vossas maravilhas. Assim transformais a fragilidade humana em força, e aos fracos dais coragem para o testemunho. Por Cristo Senhor nosso, por isso com as virtudes celestes,
vos celebramos na terra, louvando vossa majestade, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo. Verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Irmãos e irmãs, eis aqui o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José Lanza, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos, ó Pai, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, o Esposo de Maria, os apóstolos, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Irmãs, rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto guardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Escondido.
Oremos. Recebemos, ó Deus, os dons celestes, alegrando-nos pela festa de hoje, assim como anunciamos nesta Eucaristia a morte do vosso Filho, possamos participar com os santos mártires de sua ressurreição e de sua glória, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Ministério de Música informa que estão abertas as inscrições para um coral infantil. Eles estão querendo montar um coral de crianças. Crianças de 6 a 13 anos que gostam de cantar, procurar fazer a inscrição, que aí o pessoal da música vai ensaiar e fazermos um coral de crianças. Da mesma forma, nós fizeram coral de adultos, agora querem fazer coral de crianças. Então, alguma criança que vocês têm em casa, que gosta de cantar, que gostaria de participar, fazer a inscrição lá na secretaria, para depois ensaiar e poder cantar em nossas celebrações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está acima de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Tenham todos uma boa noite, dia em paz, e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.